Então, você tem educação ou não? Se tem, por que não mostra? Se não tem, por que não procura ter? Ter educação não é vergonha. Ter educação é privilégio, de poucos, aliás. Se você tem educação, faça o possível para prezá-la. A sua educação é a sua liberdade. Se você não tem educação, pelo menos você tem bicho. E se você tem lixo, você trata ele como devia? Algumas pessoas tratam lixo como se fosse uma espécie de filho, um destino com um futuro certo. E o seu lixo, o seu filho, ele tem um destino certo? Se você não tem educação e você gosta de produzir lixo, então você gosta de barulho também. Como é o seu barulho? Seu barulho é um barulho útil? O seu barulho ajuda os outros a esclarecer as ideias? O seu barulho reflete o seu interior? Ou o seu barulho é só barulho? É um barulho por barulho. É um barulho mais próximo de um ruído chato, irritante, ou um barulho que chama atenção e desperta essa mesma atenção num sentido iluminado, construtivo? Não precisa ser um barulho bom, bonitinho, entende? Pelego. Basta que seja um barulho responsável. Desde que seja um barulho no seu quadrado, respeitando o quadrado dos outros.